heard the truth. Vamos lá, tem uma palavra de Deus aqui para o seu coração essa manhã. Uma palavra simples, muito simples, básica, e eu vim no meu coração com um desejo de abençoar os nossos adolescentes. Então vou estar trazendo aqui uma palavra simples e básica, e no final vou chamar todos os nossos adolescentes aqui, e nós vamos impor as mãos sobre cada um dos nossos adolescentes, vou chamar aqui os pastores, e nós vamos orar por eles, para que eles sejam cheios do Espírito Santo de Deus, para que eles possam ter uma experiência real e verdadeira com Cristo. E eles já são bênção e vão continuar sendo bênção. No nome de Jesus, a igreja diz amém? Amém? Amém. Abra sua Bíblia comigo. João, capítulo 3, versículo de número 16. Já que a conferência é amor, né, irmãos? Não tem como falar de amor sem nós nos lembrarmos de João, capítulo 3, versículo de número 16, que é o texto áureo da Bíblia. Não é verdade? E aqui nós temos como resumir o que é o amor. João, capítulo 3, versículo de número 16. Você encontrou? Não teve dificuldade não, né, irmão? João 3, 16, que diz assim: porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Eu vou falar um, dois, três, a gente vai ler todo mundo junto. Vamos lá? Um, dois, três. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Curve a sua cabeça. Senhor, eu quero te render graças. Quero louvar o teu nome pelo privilégio de estar diante da tua igreja, poder ministrar a tua palavra. Senhor, me ajuda a expor, Senhor, as verdades que o Senhor tem colocado aqui no meu coração. Que mais uma vez a tua palavra cumpra o seu propósito, seus filhos sejam abençoados, seu nome seja engrandecido e glorificado aqui nesse lugar. É minha oração no nome de Jesus. Amém. Antes de eu pregar, você já sabe, você vai falar para uns três aí pelo menos: hoje você está bonito demais. Hoje. Hoje tem um negócio diferente. Maravilha. Falou, irmão? Sem gaguejar, hein? Falou, adolescente, para quem está aí perto de você? Tem gente bonita e arrumada aí, não é verdade? Mas vamos lá. Vamos aqui. Eu quero compartilhar algumas coisas rapidinho aqui que eu vejo nesse texto. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Eu vejo aqui nesse texto, irmãos, que o amor ele não está aqui apenas por estar. O amor ele tem um alvo, e o texto ele é muito claro. Porque Deus amou o mundo. Sabe qual é o alvo do amor? Você. Você é o alvo do amor de Deus. E eu e você precisamos ter essa verdade muito clara na nossa mente e no nosso coração. Deus decidiu amar você. Nada e ninguém pode arrancar isso da nossa mente e do nosso coração. Deus decidiu e ponto. Acabou. Está decidido. Ontem o pastor Davi aqui falou, ele é o nosso pai. Ô, meu irmão,
pode estar no Japão, você pode estar na China, aonde você estiver, Ele decidiu amar você. Seja você rico, seja você pobre, seja você alto, seja você baixo, gordinho, magrinho, boca grande, boca pequena, nariz grande, nariz pequeno, nariz achatado, nariz pontudo, careca, cabeludo, branco, preto, azul, amarelo, Deus ama você. Ele decidiu amar você. Ele não ama o seu dinheiro, Ele não ama os seus dons ou os seus talentos, não. Ele não ama a sua roupa, Ele não ama a sua estampa, Ele ama você. Ele não ama pelo que você tem, Ele não ama pelo que você faz, Ele não ama porque você acerta sempre, Ele ama porque Ele decidiu e ponto. Então deixa quem está do teu lado feliz e fala para ele, não tem jeito, Deus decidiu amar você. João 3,16, ele deixa muito claro, meu irmão. O alvo do amor de Deus sou eu e você, porque Deus amou o mundo. O mundo aqui não é um sistema que jaz maligno, o mundo aqui sou eu e você, seres humanos. Então, Deus decidiu nos amar. O alvo do amor sou eu e você. Mas o amor, ele tem um alvo, eu e você. Mas o amor, ele também tem um propósito. O texto diz aí, porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito, para que todo aquele que nele crê, não. O amor tem um propósito. Sabe qual é o propósito do amor? É a minha e a sua salvação. E eu e você jamais podemos esquecer disso, meu irmão. O amor não está aqui em vão. O amor, ele tem um alvo, eu e você. Mas o amor também tem um propósito, é a salvação da humanidade. Nós não podemos esquecer que o pecado entrou no mundo e que o pecado está aí para destruir a raça humana. O pecado está aí para destruir vocês, adolescentes. Está aí para levar vocês por caminhos tortuosos. Caminhos que muitas das vezes vão parecer que são bons. Vão parecer que levam ao lugar de prazer, de alegria, de satisfação. Mas o seu fim é caminho de morte. E o amor veio tendo como alvo a mim e a você. Mas ele tem um propósito, que é nos resgatar das trevas. É nos tirar das trevas e nos trazer para a luz. O amor está aqui para nos salvar. O amor está aqui para nos resgatar. O texto, ele é muito claro. No versículo de número 17 diz que Deus, ele enviou o seu Filho, não para que condenasse o mundo, mas para que o mundo fosse salvo por ele. E o texto continua no versículo 18. Quem crê nele não é condenado, mas quem não crê já está condenado, porquanto não crê no nome do unigênito Filho de Deus. Ô, meu irmão, não tem escapatória. O apóstolo Paulo escreveu nos Romanos, capítulo 3, versículo 23, diz que todos pecaram e destituídos estão da glória de Deus. Então o amor está aqui para nos resgatar. O amor está aqui para nos salvar. O propósito do amor é tirar o homem da condição do pecado e levar o homem para viver uma vida que só ele pode dar. João 3,16 nos mostra o alvo do amor, João 3,16 nos mostra o propósito do amor, João 3,16 nos mostra também, diz lá, porque Deus amou o mundo de tal maneira, que deu o seu Filho unigênito, para que todo aquele que nele crê, não pereça, mas o quê? Mas tenha a vida eterna. Aqui nós vemos o alvo do amor, nós vemos o propósito do amor, e nós vemos o poder do amor. O amor, ele não veio para que eu e você venhamos a aceitar uma vida de derrota, de fracasso e de pecado. O amor veio para que tenhamos vida e vida em abundância. O amor veio para que tenhamos vida eterna em Cristo Jesus. E a gente precisa ter isso muito claro na nossa mente e no nosso coração. Na sexta-feira eu falei aqui, o amor de Deus, ele é algo diferenciado, porque é um amor que vem, que chega, que nos envolve, que penetra na nossa alma, mas é um amor que não se acomoda, é um amor que não é omisso, é um amor que não aceita as nossas condições de erro, de falha, de fracasso e de pecado, não. O amor de Deus, ele vem e ele transforma a nossa vida. Adolescente, Deus decidiu amar vocês. Não é pelo que você tem, não é pelo que você faz, não é porque você sempre acerta, não.
O propósito do amor é salvar, é resgatar, e o amor veio para que vocês tenham vida e vida em abundância, vida eterna em Cristo Jesus. É uma vida fora do pecado, é uma vida longe do pecado. Você pode errar? Pode. Você pode cair? Pode. Você pode falhar? Pode. Mas o amor de Deus está em você para dizer: meu filho, eu não te criei para isso. Eu não te criei para você permanecer no erro. Eu não te criei para você permanecer na falha. Eu não te criei para você aceitar essa condição que muitas das vezes o mundo quer impor, com uma condição normal, com uma condição natural. Não, mas é assim mesmo, não é não. O amor veio para transformar a sua vida. O amor veio para transformar a sua história. Você pode vencer, você pode romper, você pode crescer, você pode ter uma família saudável, você pode ter uma família abençoada. Sim! Porque o amor veio para isso, ele veio para transformar a nossa vida, irmão. Ele veio para transformar a nossa história. Ô, meu irmão, nosso Deus é o Deus da graça. Não é porque merecemos, não é porque fazemos. Mas a gente precisa ter muito cuidado com uma graça sem graça. Uma graça que aceita a condição de pecado. Uma graça que aceita a condição de sujeira. Uma graça que aceita a condição de desgraça. Isso aí é qualquer outra graça, menos a graça de Deus para as nossas vidas. O amor de Deus nos alcançou para transformar a nossa história. Adolescente, em nome de Jesus, nunca aceite uma condição de fracasso. Nunca aceite uma condição de pecado. Deus não te criou para isso. O amor veio para transformar você. O amor veio para mudar a tua história. De repente você olha para a sua casa, de repente você olha para a sua família, e você vê de repente um histórico de algum pecado comum. Um histórico, de repente, de algum erro comum. O amor chegou na tua vida para transformar essa história. A partir de você, isso pode mudar. A partir de você, essa história pode ser diferente. Você não precisa cometer os mesmos erros dos seus pais. E isso é a maravilha do evangelho. Meu irmão, evangelho sem transformação de vida é qualquer outra coisa menos evangelho. Não existe evangelho acomodado, não existe evangelho que aceita a condição de pecado, não existe evangelho, ah, mas ele me ama, é assim mesmo, ah, mas ele me ama, eu posso ficar aqui, ah, mas ele me ama, eu posso viver, meu pai fez, minha mãe fez, meu avô fez, eu posso continuar vivendo assim, tendo sexo, relacionamento sexual antes do casamento, não tem problema nenhum. Eu posso viver, não, eu vejo lá meu pai engana, meu pai faz falcatrua, eu vejo meu pai mentindo, eu vejo minha mãe mentindo, não, eu vejo como é que eles vivem igual gato e cachorro dentro de casa. Está repreendido em nome de Jesus. Olhe os erros dos seus pais, as falhas dos seus pais, e vocês podem fazer melhor. Porque vocês têm o amor na vida de vocês. E o amor chama vocês para viver uma vida eterna com Cristo Jesus. É vida e vida em abundância, em nome de Jesus. Amém, irmão? Eu estou falando para eles aqui, porque a conferência é deles, mas é para mim e para você também, irmão. Ele nos ama. E o amor precisa transformar a nossa vida. O amor precisa transformar a nossa história. Que negócio é esse que está sempre cometendo os mesmos erros, está sempre cometendo as mesmas falhas, está sempre caindo na mesma condição e já está deixando esse negócio como normal, é assim mesmo. Isso aqui é meu pecado de estimação, pastor. Ninguém toca, ninguém muda, ninguém consegue transformar. Jesus transforma, Jesus muda, Jesus arranca. Se alguém está em Cristo, nova criatura é. As coisas velhas se passam e eis que tudo se faz novo. Confesse e deixa esse negócio, meu irmão. Porque o amor não tem jeito, ele tem poder. Tem poder para transformar, tem poder para mudar a minha e a sua história. Amém, irmão? Então, João 3,16 eu vejo. O alvo do amor sou eu e você. Que eu e você jamais possamos tirar isso da nossa mente e do nosso coração. Ele decidiu nos amar e ponto. O amor tem propósito, é resgatar o homem do pecado. É arrancar o homem dessa vida de desgraça, dessa vida de caos, dessa vida de tristeza, dessa vida de derrota. O amor de Deus, ele tem poder para transformar. Aquele que crê não vai perecer, mas tem vida e vida eterna em Cristo Jesus. E o principal que eu vejo aqui,
Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Para todo aquele que nele crê, todos nós podemos ter acesso a esse amor. Basta apenas você crer. Basta apenas você decidir e você pode experimentar esse amor. Ninguém está excluído, ninguém está impedido. Todos, basta apenas você crer e ele vem, ele entra na sua vida, ele muda a sua história, ele envolve você, ele abraça você, ele ama você. Basta apenas você crer. E meu irmão, não adianta. Quando nós temos uma experiência real e verdadeira com esse amor, aconteça o que acontecer, venha o que vier, você sabe, não, eu já tive uma experiência com esse amor, eu sei que ele me ama, eu sei que ele me deseja, eu sei que ele me quer, eu sei que ele tem o melhor para a minha vida, eu sei que ele tem poder para mudar as circunstâncias, eu sei que ele tem poder para quebrar toda e qualquer maldição, eu sei que ele tem poder para me resgatar, eu sei que ele tem poder para me dar vida e vida em abundância. Ô, meu irmão, tenha fé nesse amor, acredite nesse amor. Nunca desista desse amor, abra o seu coração para esse amor e você pode ter certeza, não vai ter diabo adolescente, não vai ter demônio, não vai ter amizade, nada e ninguém vai arrancar você do amor de Deus. Mas você precisa ter a sua experiência com esse amor. Ninguém sobrevive da experiência do amor do pai, da experiência do amor da mãe, da experiência do amor do amigo. Você tem que ter a sua experiência com esse amor. É você que precisa crer. É você que precisa decidir, abrir o seu coração e dizer: Senhor, entra na minha vida, Senhor, fala comigo, Senhor, dirige os meus passos, Senhor, me mostra a tua vontade. Tenha a sua experiência com esse amor e a sua vida vai ser marcada para sempre. E você vai viver uma vida de bênção, uma vida de vitória e uma vida de triunfo em nome de Jesus. Vamos ficar de pé? Fica de pé aí. Vou chamar os adolescentes, vem aqui na frente aqui, todos eles. Pode vir aqui, por favor. Vem cá, adolescente. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Amor tem nome. E o nome dele é Jesus Cristo. Você é alvo do amor dele. O propósito dele foi vir a essa terra para me salvar, para te salvar. Ele tem poder para mudar toda e qualquer história. Para quebrar todo e qualquer ciclo. Pode estender para cá, ó. Isso, pode vir para cá. Todo e qualquer ciclo de erro, de fracasso, de derrota. Todo e qualquer pensamento contrário que queira muitas das vezes dominar a sua mente, dominar o seu coração. Ele tem poder para transformar. Basta apenas vocês crerem, basta apenas vocês acreditarem que ele criou vocês para que vocês recebam esse amor, sejam alcançados e transformados por esse amor. Vou pedir para a igreja estender as mãos, vou pedir os pastores, nós vamos abençoar, nós vamos impor as mãos aqui sobre todos eles. Então os pastores, pode se espalhar no meio deles aí. Eu vou começar a orar aqui, você vai impondo as mãos, vai profetizando bênção, vai profetizando vitória, vai liberando aí palavras de ânimo, palavras de coragem sobre a vida desses adolescentes, que eu tenho certeza, esses dias aqui não são dias apenas para uma conferência, apenas para uma festa, apenas para um momento de alegria, não. Esses dias foram separados para marcar a vida de vocês, para que o amor marque a vida de vocês para sempre, para que vocês nunca mais se esqueçam de que o amor existe, de que o amor é real, de que o amor veio para nos resgatar, de que o amor veio para mudar as nossas histórias, de que o amor veio para nos mostrar que existe vida e vida em abundância em Cristo Jesus. Estende suas mãos para cá. Senhor, nós te agradecemos, Pai, nós louvamos o teu nome. Eu te rendo graças, ó Deus, por esse momento que nós temos
como igreja, nós orarmos pelos nossos adolescentes, nós abençoarmos a vida dos nossos adolescentes, nós clamarmos a Ti, Deus, para que o Senhor venha com poder, com graça, com autoridade, que o Senhor venha sobre a vida deles, que o Senhor possa marcá-los, ó Deus, de uma forma toda especial, que o Senhor possa marcá-los, ó Deus, de uma forma diferente, que eles saibam, ó Pai, que Tu és o Deus que tem o real propósito para a vida deles. Tu és o Deus que conhece a história, Tu és o Deus que conhece cada uma das suas fragilidades, Tu és o Deus que conhece cada uma das suas dificuldades, dos seus problemas, das suas fraquezas. Tu és um Deus que conhece e é o Deus que tem poder para fortalecer. És o Deus que tem poder para animar, é o Deus que tem poder para curar, é o Deus que tem poder para libertar, é o Deus que tem poder para agir, é o Deus que tem poder para abençoar. Pai, no nome de Jesus, nós abençoamos cada um desses adolescentes. Nós repreendemos toda a ação de Satanás. Nós repreendemos todo o plano do inimigo. Tudo aquilo que o inimigo tem preparado, tudo aquilo que o inimigo tem planejado, toda a seta do inferno, todo dardo inflamado, nós repreendemos no nome de Jesus. E nós declaramos, ó Deus, que o que vai prevalecer são planos de bem e não de mal. São planos de paz e de um futuro abençoado. Eles vão crescer saudáveis, vão constituir famílias abençoadas, vão romper, ó Deus, com o pecado, vão romper, ó Deus, com ciclos viciosos, vão pregar o Teu Evangelho, vão declarar o Teu amor. Ó Pai, no nome de Jesus, que Teu Espírito Santo agora possa estar tocando nessas vidas, Senhor, que Teu Espírito Santo, um Espírito de amor, ó Deus, possa estar falando a esses corações. Ó Pai, que nós não venhamos a ter aqui adolescentes, ó Deus, que apenas vão viver das experiências de outros, de testemunhos de outros, que vão ser apenas, ó Pai, adolescentes que vão assistir o que acontece, não. Nós profetizamos adolescentes que vão marcar essa história, adolescentes que vão fazer histórias, adolescentes que vão pregar o Evangelho, que vão compartilhar o Teu amor, adolescentes que vão ter a sua própria experiência contigo, como os grandes homens e mulheres da Bíblia que foram marcados pela Tua presença, marcados pelo Teu amor. Pai, eu profetizo como pastor aqui nesse lugar, adolescentes cheios do Teu Espírito Santo, e nós repreendemos, Deus, ô espírito de pornografia, eu te repreendo no nome de Jesus. Espírito de homossexualismo, eu te repreendo no nome de Jesus. Espírito de alcoolismo, eu te repreendo no nome de Jesus. Espírito de divórcio, eu já te repreendo no nome de Jesus. Espírito do mal, eu te repreendo no nome de Jesus. E eu declaro que o que prevalece é o amor de Deus. O que habita é o amor de Deus. O que vai guiar os passos é o amor de Deus. Pai, no nome de Jesus, abençoa as mentes e os corações dos nossos adolescentes. Sê com eles, ó Deus, a cada dia, que eles vivam, ó Pai, uma vida crescente em Ti, cada vez mais experiências contigo, cada vez mais aprofundamento no conhecimento da Tua palavra. Pai, no nome de Jesus, que eles façam a diferença na geração deles, que eles possam impactar e que eles possam cumprir o Seu propósito. No nome de Jesus eu os abençoo, amém e amém. Volta lá para o seu lugar, meu. Pode voltar. Glória a Deus. Glória a Deus. Nunca se esqueça, meu irmão. Nós somos o alvo do amor de Deus. Nunca se esqueça, meu irmão. O propósito é nos resgatar, é nos salvar. Hoje, mais do que nunca, é muito claro, a gente vê, meu irmão, o mundo está perdido, meu irmão. O mundo está perdido, é desgraça, é assassinato, é corrupção, é violência, é exploração, é engano, é mentira, é maldade. Tá, e o mundo está perdido, mas o amor veio para nos salvar, o amor veio para nos resgatar, o amor veio para nos mostrar um caminho ainda mais excelente. O amor, ele veio para transformar as nossas vidas. O amor não veio para nós aceitarmos a nossa vida, o amor veio para nós transformarmos a nossa vida. Não aceite uma posição de fracasso, meu irmão, em nome de Jesus. Deus tem falado isso comigo. A gente tem que ter muito cuidado. O amor de Deus não vem para te colocar numa posição de omissão, de passividade, não.
O amor de Deus vem para te despertar, para mostrar para você que Deus te criou para algo melhor. Deus te criou para algo melhor. A gente não precisa se envolver com essa vida, a gente não precisa seguir os passos desse mundo, a gente não precisa se comportar como eles, se vestir como eles, falar como eles, não. O amor vem para transformar a nossa vida. O amor vem para transformar a nossa história. Creia, acredite, o amor vai se revelar a você. O amor vai marcar a sua vida. Ele vai te dar experiências, você vai ver que ele é real, que ele tem o melhor, e você pode ter certeza. Nada e ninguém vai nos impedir. Nós vamos viver, e já começa aqui. Vida eterna já começa aqui, meu irmão. Vida eterna não começa no céu, não. Vida eterna começa aqui na terra. A partir do momento que nós abrimos o coração e recebemos o seu amor, a vida eterna começa aqui. E nós podemos desfrutar de vida e vida em abundância. Amém?